direto da Central de Notícias das Rádios Comunitárias de São Paulo. Os imóveis próximos às margens de um córrego ou nas áreas mais baixas dos bairros usam portas de contenção de ferro com barreiras para enchentes. Isso é comum para os lojistas da rua Getulina, que programam saída quando está muito abafado e surgem nuvens carregadas. Vando diz que tem medo. Ele trabalha como ambulante e já viu comerciantes perder mercadorias e não quer passar por isso. Mais cedo, no caso, quando começa a chover, a gente já vai embora, mas a gente vê, o pessoal tira foto e mostra pra gente. Quando começa a chover aqui, a gente já vê preto, a gente já fica o pé. De acordo com os meteorologistas, o mês de janeiro segue com muito calor e chance de pancadas de chuva e tempestades com grande volume na região leste. Algumas áreas da cidade podem sofrer riscos de alagamentos e quedas de árvores por conta de granizo e ventanias. As tardes devem ficar abafadas com a temperatura acima dos 30 graus. De acordo com o CGE, há chance de chuva forte por causa da passagem de frente fria, que traz mais umidade pelo litoral paulista e do excesso de calor que estará armazenado na região da capital paulista. Combinação que propicia volumes de chuva acima da média em janeiro. O forte temporal provocou a interdição de várias ruas por conta de alagamentos em Guaianazes e Lajeado, o que atrapalha o trânsito e atrasa o transporte público, com os alagamentos nas principais vias que impedem as pessoas saírem de casa ou do trabalho. A subprefeitura solicita à população que não jogue lixo ou entulhe em locais públicos, a fim de evitar desastres ambientais como enchentes, alagamentos, poluição dos rios, emissão de gases tóxicos, acidentes e outros impactos negativos que trazem malefícios ao ser humano. Para mais informações, acesse o portal 156. Para emergências, ligue para a Defesa Civil no 199 ou Corpo de Bombeiros no 193. Este projeto foi realizado com o apoio da 7ª edição do Programa Municipal de Fomento ao Serviço de Radiodifusão Comunitária para a cidade de São Paulo.